Então, boa tarde, pessoal. Meu trabalho originalmente seria apresentado amanhã, né? Então, sou uma pessoa também que gosta de trabalhar na atenção. Ia incrementar uma questão que ficou de fora no trabalho, mas vou tentar apresentar ela de uma forma breve e explicar também dentro do escopo, tá? Minha apresentação, então, ela é parte do que eu já tenho da minha dissertação, que o nome dela é Espaço Geográfico, Trabalho e Enraizamento, Aproximações entre a Geografia de Milton Santos e a Filosofia de Simone Weil. Essa é a estrutura, então, do sumário. É o sumário que mais à frente vai ser alterado, pensando que eu vou tentar dar um outro foco para a abordagem dos problemas que eu levanto na introdução, que entre eles é o problema da ontologia do espaço. Mas, em resumo, o que eu tento fazer aqui com a construção desse sumário é colocar. Tentar fazer algum ponto de encontro entre o Milton Santos e a Simone Weil, num aspecto mais profundo, enfim, da filosofia da Simone Weil e o que eu posso trabalhar com uma filosofia dentro da geografia crítica do Milton Santos, né? E para isso, então, eu tentei trabalhar com conceitos em comum deles, né? E o conceito principal aqui é o de trabalho, o de espaço e o de totalidade. Então, o conceito de espaço, eu reviso ele como um objeto de investigação filosófica que nos direciona para as reflexões sobre uma natureza, sobre a sua natureza e sua realidade. De forma geral, ele aparece como um lugar relacional. E eu trago exemplos de Aristóteles e de Leibniz, como um vazio absoluto, como entendido pelo Demócrito, pelo Newton, e como campo, em que a ideia de espaço e de tempo, como elementos interrelacionados, aparece aí, mas aparece como uma forma didática, já que o que interessa não é mais tratar do conceito de espaço ou de tempo, mas do campo como manifestação dessa inter-relação. Então, há uma preocupação aberta na filosofia sobre o que é o espaço, como se caracteriza o espaço, qual é o ser do espaço. Mas é menos evidente a uma interpelação somada à participação e ação humana. Então, é a partir disso que eu quero pensar mais à frente como a produção humana do espaço, ela, de alguma forma, aparece negligenciada, nas filosofias que pensam uma ontologia do espaço, né? E, nesse sentido, eu dou o foco privilegiado para o trabalho como sendo o principal meio de modificação do mundo material pelo sujeito, né? Em que uma natureza social e uma natureza física se encontram, né? Então, pela transformação que eu faço do mundo material, em si abarca não só uma diferenciação de escala, em que eu transformo parte da Terra, né? E isso não tem que se haver com uma noção geral do espaço, não teria que se haver com uma noção geral do espaço, mas num outro ponto de vista de que essa transformação do mundo, ela coloca em questão a transformação de toda a totalidade, né? De toda uma totalidade. Levanto ainda nesse sentido a questão histórica, né? O conceito de trabalho, tido historicamente como negativo,
como imputação de sofrimento ao sujeito. E a divisão do trabalho intelectual e do trabalho manual. E, no sentido de que o trabalho intelectual ele teria mais valor do que o trabalho manual. E com o capitalismo, esse valor se alterou para dar sustentação à necessidade de produção massificada e à justificação da propriedade privada. O ponto que eu quero tomar, então, que vai ser comum entre os dois, é que, no Marx, o trabalho passa a ser visto, então, no escopo histórico da formação social, como condição de existência essencial do ser humano e seu próprio desenvolvimento na transformação consciente do mundo. O problema, então, para centralizar do que eu vou querer falar no desenvolvimento da dissertação, tendo em vista que esse é meu primeiro semestre, né, no mestrado, então ainda é muito inicial tudo isso que está se pensando agora no projeto. Mas o meu problema é como o conceito de espaço geográfico de Milton Santos pode contribuir para a reflexão filosófica weyliana acerca da relação do sujeito com o mundo por meio do trabalho. Sobre as convergências já possíveis de ser observadas, porque no momento inicial o trabalho se daria todo em pensar também as convergências entre a Simone Weil e o Milton Santos, né? Mas o que já pôde ser pensado, primeiro partindo de uma escolha, né? De que os problemas abordados acerca da ontologia do espaço. Eles vieram já pelo contato direto com esses dois teóricos. Então, foi teóricos que eu abordei de uma forma mais livre na monografia que eu apresentei para concluir o curso de psicologia, né? Em que eu pensava sobre as memórias das pessoas na relação com o lugar, né? Então, nessa articulação em que essa articulação com as memórias em que o que emerge são as memórias do trabalho e numa leitura do trabalho que eu fiz vinculada a Simone Weil e uma leitura do espaço que eu fiz do espaço social vinculada ao Milton Santos, então eu percebi aí uma potencialidade de colocar esses dois teóricos, né, para conversarem. Então, primeiramente da conversa, posso dizer que o trabalho para Simone Weil ele opera como modo de apreensão de uma realidade pelo sujeito no qual o pensamento encontra sua realização no espaço, por meio de uma extensão do corpo no entendimento em ato da necessidade que a matéria impõe aos desejos. Em suma, é o entendimento do limite e das relações diante de uma totalidade que nos ultrapassa. Para o Milton Santos, o trabalho é o ato no qual uma técnica se realiza, onde se garante uma racionalidade própria ao meio natural através de sua modificação e onde esse espaço, agora tecnificado, se comporta como um meio. É parte da dialética entre totalidade e totalização. A forma como eles entendem, então, a totalidade, né? A Simone Weil ela vai pensar em algo que, de alguma forma, ultrapassa o sujeito e que não é objetificável. Vai até dizer que é a ordem que pertencente, né, a Deus ou o absoluto, ou qualquer outra palavra que caiba aí, né? Isso que não pode ser acessado, né, diante de um limite do sujeito com o mundo. Para o Milton Santos já entra uma relação dialética mesmo, né, em que à medida que a totalidade vai se constituindo, ela vai se totalizando novamente pela transformação que se impõe, né, ao mundo. E o fundo teórico que eu quero trabalhar, então, é com o Marx e com o Husserl, que são dois autores que têm uma presença significativa na obra tanto da Simone Weil como do Milton Santos, e tentar pensar essa relação. Então, eu justifico o trabalho, primeiramente, através da importância do trato geográfico acerca da ontologia do espaço em Milton Santos, para pensar as discussões filosóficas da relação do sujeito com o mundo e de uma totalidade que comporta sobreposições entre uma natureza social e uma natureza física.
Outra questão é da densidade da obra de Simone Weil, para pensar o trabalho no limiar da experiência do sujeito com o mundo e nos próprios atos de entendimento e conhecimento. Também a proposição de uma reflexão acerca das problemáticas das ciências e suas condições de realização epistêmica, bem como suas relações implícitas nas condições pelas quais o poder e o prestígio se exercem. Aqui trata da crítica, então, ao empiricismo e à algebrização do conhecimento. Esse ponto específico da algebrização do conhecimento vai ser o ponto, então, que eu vou tentar dar um maior foco, né? No sentido de pensar como uma racionalidade pura que visa referenciar todas as formas de conhecer a um raciocínio matemático, né, acaba excluindo da nossa forma de perceber uma realidade esse lugar real do trabalho e um lugar real do espaço geográfico, né? E nessa dialética que o sujeito opera na produção racional do espaço, né? E nesse espaço produzido que constitui o sujeito, né? Que retorna para o sujeito uma numa relação dialética, né? E por fim, o horizonte ético e político presente em ambas as obras ao se proporem pensar com rigorosidade teórica as condições pelas quais os sujeitos são coisificados, perdendo assim sua condição de dignidade e de liberdade na sua relação mais imediata com o mundo. A expectativa é de que ainda não é possível delinear uma operacionalidade do conceito de espaço geográfico de Milton Santos para reflexão da relação do sujeito-mundo por meio do trabalho na Simone Weil, mas, entretanto, espera-se que essa contribuição possa sim ser efetiva, mesmo com as assimetrias que provavelmente vamos encontrar durante a pesquisa. É possível trilhar previamente, na leitura de ambos, um tratamento da constituição de uma determinada forma de poder que se impõe no lugar da limitação dada na relação do sujeito com o mundo, na qual quem determina as ações é a própria racionalidade puramente abstrata, descolada de analogia com o mundo, e a imposição que os sistemas técnicos de objetos e ações, majoritariamente propriedade de determinados sujeitos, operam sobre o trabalhador. Essas são as minhas referências até então. Isso, muito obrigado. Certo, agradeço ao Matheus a se dispor a apresentar no dia que ele não estava programado. E abro agora para a sessão de perguntas. Temos perguntas? Temos perguntas. Letícia? Microfone para Letícia. Agora acho que sim, tá. Obrigado, Matheus, pela tua apresentação. A pergunta que eu vou te fazer, assim, é um pouco para refletir, pensando nessa tua trajetória já de pesquisa da psicologia, em pensar as memórias relacionadas ao lugar, e agora a pensar o espaço também, de certa forma, constituído pela ação humana. Então, ao mesmo tempo que a gente na pesquisa sobre memória, que a gente vai sendo constituído pelo espaço, agora o espaço também vai sendo constituído pela gente. E também pensando na própria visão de filosofia da Simone Weil, né, no caso, essa compreensão de que a filosofia ela depende de um social para a gente poder dizer que a gente está avançando num conhecimento que é verdadeiro, num pensamento que é verdadeiro. Como tu pensa que a filosofia pode pensar o seu fazer também como determinada por um espaço, como determinada por um lugar, e que contribuições isso pode trazer para o nosso fazer, né? No sentido de que a gente não poderia, né, de acordo com a visão da Simone, ou até tentando pensar criticamente a filosofia, pensar que ela é uma atividade, uma racionalidade descolada de um determinado cenário político, de um viés social, e do contexto onde ela se insere, assim. Então, basicamente, queria que tu respondesse se tu pensa que trabalhar o espaço ou trabalhar essas dimensões também trazem contribuições para a filosofia se pensar criticamente, assim, né? Então, é isso.
Eu acho que só... Quer fazer todas as perguntas? Ou... Acho que não, eu... como tu prefere. Posso responder? Todas? Não, uma pergunta de cada vez. Uma pergunta de cada vez. Bernardo, eu vou responder primeiro, daí pode ser? Tá. Assim, eu acho que uma das dificuldades para eu responder essa pergunta é... pode estar no meu lugar de origem também, na universidade, né? Eu não venho diretamente da filosofia, assim, e talvez algumas reflexões podem me escapar também, né? Alguns, tanto no nível do conflito também, né? Eu falo aqui em conflito no sentido de que não há uma homogeneidade da filosofia, né? E diferentes perspectivas também de entender o mundo vão se chocar, né? Para talvez a gente poder responder com maior sinceridade e sem deixar de fora, né, pontos importantes, né? Mas eu me inspiro, nesse sentido, eu acho um pouco na reflexão de que o Lefebvre faz no livro A Produção do Espaço, né? Que em certo ponto a gente se esqueceu. A filosofia, ela nasce não de uma novidade de abstração pura, mas nasce direto da cidade grega concreta, né? Da polis grega concreta, assim, em que num espaço em que essa abstração encontrou algo concreto para se realizar, né? E eu acho que a Simone Weil, ela vai muito nesse sentido de que o entendimento, de alguma forma, ele vai encontrar, pelo trabalho, um espaço real, né? Em que aquilo tido como abstração pode, então, ser percebido no mundo concreto, né? Na materialidade do mundo. Assim. Eu acho que isso tem uma implicação muito grande para pensar... Eu acho que fugir um pouco de uma lógica de que tudo que a gente pensa é determinado puramente por questões sociais e, de alguma forma, tirar o sujeito do conhecimento dessa lógica, né? Mas, por outro lado, também não cair na ideia de que esse sujeito tem um lugar privilegiado e de que a gente pode, então, se basear numa ideia de racionalidade neutra, né? Assim, que vai de encontro ao mundo, né? Eu acho que pensar isso nessa dialética, né, em que eu transformo o mundo por meio do trabalho e esse resultado imediato do trabalho, né, que exercido também com uma certa racionalidade, ele me devolve algo, né, me constitui também, né. Bernardo? Opa, aí, tá saindo? Bom, eu já tinha comentado o teu trabalho na disciplina com o professor Gabriel, né? Então, aquelas minhas colocações que eu faço, tu já sabe, né? Então, cara, eu vou começar fazendo uma sugestão, assim, não sei o que tu vem achar, né? Mas talvez tu colocar um estudo de caso em cima, assim, não muito aprofundado, coisa bem básica, pega um assunto bem conhecido, tipo, reforma urbana do Rio de Janeiro, sabe? Uhum. A transformação daquele espaço que tu tem ali por uma racionalização que o capital exigia para que se atendesse ali as necessidades daquele momento ali do capital. Né? Então, reforma urbana do Rio de Janeiro, do Pereira Passos, tem toneladas de material, né? Uhum. E a outra pergunta que eu não sei se eu cheguei a te fazer na aula do Gabriel, né? Mas, por exemplo, o Gerald Cohen, que é um marxista analítico, o fundador do marxismo analítico, né, que eu não gosto muito das conclusões deles, mas o cara, assim, em termos de organizar o pensamento, ele é muito bom, né? Ele trata o espaço, e espaço aqui, como coisa tridimensional, não é o lugar, mas o espaço enquanto coisa tridimensional, como meio de produção, né?
Então, o local onde você aplica trabalho, dentro do capitalismo, pelo menos, objetivando a criação de uma mercadoria e, em algum momento, valor para ser apropriado. Então, sei como é que tu como é que tu trata, eu não domino a ideia da Simone Weil, né? Então, como é que ficaria essa questão assim do trabalho, né, nessa tua visão, no espaço, nessa tua visão? Ele chega a ser considerado meio de produção, ele fica mais à parte, como é que fica, enfim. Então, basicamente seria isso. Eu acho que são dois, é uma encruzilhada, né, que está se apresentando no trabalho, assim, porque se eu partir do... A Simone Weil, ela não é uma marxista, né? Ela não... Ela tem uma perspectiva um pouco diferente em relação ao Marx, assim, porque ela vai partir de um olhar para a história da filosofia, assim, que tem a ver com tentar perceber problemas, né, que caminham desde sempre com a filosofia, né? E um desses problemas é da relação do sujeito com o mundo, né, e os limites que se impõem nessa relação, né, no sentido de como tirar disso, né, algo que pode ser tomado como verdadeiro, né, tendo em vista os limites que apresenta em relação à percepção, em relação aos sentidos, né, em relação às emoções, aos sentimentos, né. Então, ela tem uma preocupação com isso e em perceber isso na história da filosofia. Ela chega a dizer até que a única coisa que faltou para o Platão foi pensar sobre o trabalho. E ela vai justamente ler o Marx nesse sentido, de que a preocupação do Marx também, de alguma forma, seria essa, mas seria numa perspectiva em que o trabalho ele seria a concretização disso que a gente pode tomar, né, como verdade, no momento que eu imprimo na materialidade, né, e que se faz uma síntese entre o pensamento abstrato e a materialidade, o real, né, é possível, então, pensar sobre um conhecimento verdadeiro, né? Mas sobre o espaço como meio de produção, eu acho que no Milton Santos, por exemplo, isso vai um pouco mais além, que não trata só... Trata do meio de produção, mas é um meio de produção que não é esse próprio das mercadorias, dos artefatos que vão satisfazer necessidades, mas é um meio de produção do espaço enquanto uma forma conteúdo, né? Então, nesse sentido, o meio de produção seria produzir um próprio espaço novo, que está o tempo todo sendo produzido, né? E operando como meio também para constituir esse sujeito, né? Então, seria mais nesse sentido. Eu acho que isso não exclui uma noção mais geral do espaço como esse espaço... Qual é a palavra que tu usou? Tridimensional, né? Não exclui, né? Mas insere a questão do espaço geográfico também, né? Que é essa questão de escala, que na escala de ação humana, o espaço terrestre ele tem que ser colocado em questão, né? Dentro desse espaço que é, por excelência, tridimensional, né? Quadridimensional, se colocar tempo junto, né? Então, é isso. Encerro as atividades das apresentações dos estudantes. E lembro a todos que hoje à noite continuamos, como sempre, tem a conferência com o professor Marco Antônio de Azevedo, aqui da Unicinos. Ele vai falar sobre rumos da filosofia moral aplicada em pesquisas de ética e bioética, com participação do Evandro Barbosa, que vai fazer, professor da UFPEL, que vai fazer
questões e comentários sobre a fala do professor Marco. É isso, espero contar com todos vocês. Nos vemos à noite.